Senhor esteja convosco. Na crucificação, do processo condenatório de
Jesus Cristo, chegou a negar a Jesus, dizendo que não o conhecia, não sabia de onde ele era, nem quem o era. Agora Pedro, revestido da força do Espírito do ressuscitado, Pedro dá testemunho. Pedro começa a dizer: vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galileia, depois do batismo de João, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus, ou seja, o querigma de mostrar, de ensinar Jesus Cristo, quem é Jesus Cristo. Aqueles que condenaram, aqueles que o mataram, levando-o ao sepulcro, ainda não tinham feito a experiência da ressurreição, ou com Cristo. Por isso o mataram, por isso o condenaram, mas ele, Deus o ressuscitou, Deus o fez vencedor da morte, dando a vida vitoriosa. E Pedro agora diz: nós somos testemunhas de tudo que Jesus fez. Você que me assiste e que me escuta pela rádio, você dá testemunho de Jesus? Você acredita verdadeiramente nele, que ele é o Filho de Deus? Ou talvez agora por medo do que não ninguém sabe o que acontecerá, a humanidade em pânico, a humanidade medrosa, insegura, aí busca a Deus. Mas no meu dia a dia, na minha vida familiar, agora que estamos em quarentena, estamos dando testemunho de Cristo dentro de casa, com a esposa, com o esposo, com os filhos, a família reunida, com os membros da família, estamos dando testemunho de Cristo. É o que os apóstolos fazem, é o que nós devemos fazer, ser testemunhas, exemplos, seguidores de Jesus Cristo. Pedro ainda diz que Jesus nos mandou pregar o povo e testemunhar que Deus constituiu o juiz dos vivos e dos mortos. Ou seja, não é aquele que está morto. Não celebramos ao Cristo morto, mas ao Cristo vivo, ressuscitado, vencedor. Ele destruiu a morte, a vida venceu. É este o testemunho que os discípulos são chamados a dar por onde eles forem. O Salmo 117, deste versículo contínuo que diz: este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. O dia da salvação, o dia da ressurreição, o dia de Cristo. Porque Jesus é este dia, esse novo dia, esta nova criação recomeçada em sua ressurreição. Ele quer nos lembrar a criação primeira, quando no primeiro dia Deus criou tantas coisas, em Cristo, a nova criação, libertada, santificada, restaurada, ressuscitada, este dia, o motivo é a alegria. Este é o dia que o Senhor fez para nós, lembremos-nos e dele exultemos.